começando mais um vídeo aqui no canal. Tchau! E aí, galera, como que você tá? Tá de boa, tá beleza? É o seguinte, vou aprontar novamente aqui no vídeo de hoje, porque o que eu mais tô fazendo nessa quarentena é aprontar dentro de casa. Vocês estão vendo aí? Cabelinho tá mudado? Quarentena. O Cris foi trollado? Quarentena. Agora... foi trollada? Não foi na quarentena. E agora eu vou mostrar pra vocês o que tem na minha mão. Olha o que chegou hoje. Um pacote. Você sabe o que tem dentro desse pacote? Você não viu ainda, né? Não. Ninguém viu, porque eu não abri. Gente, é o seguinte, eu comprei um monte de tatuagem. Tô com medo de tirar porque não foi eu que escolhi essa tatuagem, foi a minha irmã. Daí, muito obrigada por escolher as tatuagens pra mim. Tá ligado o Me Seguir Me? Eu olho pro poder desse meu mano, eu já tenho vontade de cobrir meu corpo todo dia de tatuagem, igual o Me Seguir Me. Ficar, tipo, da testa, os barquinhos, tudo assim, o pé da barriguinha, tudo de tatuagem. Só que eu não tenho coragem de fazer isso de verdade, porque dói. E também porque a minha mãe, eu acho que ela ia me bater. Mesmo eu não morando na casa dela, acho que minha mãe ia me bater. Eu vim aqui só pra te bater. Eu só tenho essas tatuagens aqui, ó. Tenho duas, que é a de 10 milhões aqui do canal. Essa daqui do meu braço. Essa daqui do meu dog. Ai, dá até um aperto. Gente, ele não morreu, tá? Só pra quem não sabe da situação, quiser saber, procura aí no canal. Hoje eu vou realizar um dos meus grandes desejos e vou cobrir o meu corpo todinho de tatuagem. Eu comprei um monte de tatuagem. É isso aqui? Ah, mas tem bastante. É, vamos ver se vai dar pra cobrir o corpo todo. Pelo menos a parte de cima, né? Ai, meu Deus. Caraca, olha essa daqui, gente. Nossa, essa aí top. Nossa, essa daqui eu já vou botar logo aqui, ó. Nossa, essa daqui vai... aqui é uma carpa. Nossa, olha essa carpa, gente. Nossa, não, essa aqui eu vou botar aqui. Tem daqui. Um dragão também. Gente, olha essa. Tem duas carpas na real, igual. Nossa, vai ficar top. Primeiro, vamos ver como que funciona com uma pequenininha, né? Pra não fazer bosta na grandona. Gente, olha essa tatuagem. Fazer de verdade, essa. Olha essas. Vou botar logo aqui, ó, no rosto. Nossa, olha isso aqui, gente. E é tudo tatuagem, aquela tatuagem tipo de chiclete, sabe? Você tem que botar assim com água e fica no corpo. Olha esse diamante, meu Deus. Igual que eu tenho de verdade. Nossa, daqui vai ter que ser bem aqui, por aqui. Tem noção que todo meu corpinho vai estar cheio de tatuagem. Ó, vamos começar por essa, porque eu nunca coloquei essa tatuagem e eu quero primeiro testar como que é que coloco pra não estragar as grandes. É. Onde que eu coloco, é, você acha? Água, né? Ó, o diamante. Acho que no pescoço mesmo, que vai ficar desenhadinho aqui. Aqui, ó. É. Você quer ficar com a toalha? Ah, não, você não entendeu? Não. Você vai pegar a ponta, você vai molhar na água e você vai molhar o... Molha a pele? A tatuagem pra sair na pele. Ah. Tá entendendo? Tô. Grudei. Agora você pega a água aí. Já tá com a toalha aqui, ó. Mas molha mais, né, mano? Assim não vai molhar nunca. Já pegou, já deu, tipo, o papel já ficou molhado. Nossa, já vi na tua pele por trás aqui, né? Será que já tá bom? Acho que não, um pouquinho mais. Tem uma ponta só que tá molhando. Tem que apertar com água, mano. Pera aí. Foi? Um pouquinho mais de água. Já tem, tipo, metade tá colada, outra metade ainda falta. Ó, eu acho que dá pra tirar já. Vamos ver então, peraí. Tá bem molhado. Tira você aí, vai, que eu tô com medo. Nossa! Perfeito! Meu Deus, Christian! Nossa, segura esse diamante! Nossa, Christian! Deu tudinho, ó, não ficou nada aqui no papel, ó. Nossa, branquinho. Ficou top. Vamos pra uma grandona agora. Vamos pra uma grandona. Vou botar uma aqui no peito agora. Tira a corrente. E esse aqui agora no peito. Que assim, ó. Nossa, bem aqui assim no meio, né? Isso! Vai, molha aqui! Molha, molha, molha. Muda tudinho aí, hein? Mas o bom é segurar, porque quando o sol vai sair uma ponta, né? Não arrasta, tá arrastando, tô sentindo. Não, tô parado. Pega o problema, tu botou bem no teu ossinho aqui, ó. Com metade aqui, ó, tô vendo. Ai, não vi. Será que vai dar certo a caveira mexicana? Ah, se zoar, você fica zoando. Não sabia que tinha pegado no meu ossinho. Pegou no ossinho, senão ia encaixar na tua pele. Mas vai encaixar, né? Se não encaixar, vai ser só a pontinha mesmo, tipo, o final dela. Ah, talvez. Mas tem que ser top. Você tirou o plástico, Daniela? Né? Não. Você não tirou o plástico, por isso que não tá encostando na tua pele. Ah, Cris, tá me tirando. Foi você que encostou no seu peito, eu não sou. E você nem viu, meu. Ah, estragou a caveira. Não estragou nada, só tirou o peito. Estragou. Já passou pro bagulho. Foi você que... Tá no vídeo, ah, encostou no você peito. Ah, mas tem que ver também, só eu tenho que ver os bagulhos. Eu tava molhando a toalha, achei que tu já tinha tirado. Ah, deixa que eu faço então. Opa, tu não pra mim. Ah, mas vê aí também, né, só eu tenho que prestar atenção. Tá, o que eu faço agora? Tira o plástico. Vai. Eu vi que não tava encostando na pele, eu falei, o que que tá acontecendo aqui? Agora bota um pouquinho abaixo do tocinho. Porque também aqui, ó, tá certo? Vai pegar tudo? Tem que encaixar lá onde... Porque também tem meu peito aqui, ó. Eu acharia melhor aqui, vê se não pega melhor aí. Aí não pega o ossinho. Aqui? Aí, só encostar, segura. Cobre tudo, cobre tudo. Agora foi, hein? Você tá arrastando. Você vai arrastar meu bicho, vou te dar um pau. Você tá arrastando. Eu tô só apertando. Você que tá com a impressão que tá arrastando, só tô encostando. Você tá arrastando, você vai zoar o bagulho. Ó, quando sair a tatuagem, tu vai ver, então. Aqui, não é assim. Você tá arrastando. Puxa o meu assim. O que que tá rindo de mim? Tá tudo molhadinho? Tá. E agora? Tira ou não tira? Quer molhar mais um pouquinho? Molha mais um pouquinho. Pode tirar já? Acho que pode. Tá saindo? Tá. Perfeito. Caralho, ficou perfeito. Caraca, Christian. Muito top. Nossa, vou meter essa caveira de verdade aqui no meu peito. Nossa, meu Deus. Olha segura isso. Essa tatu, meu parceiro.
tipo demais. Nossa, mais. Agora aqui, ó. Essa daqui, ó, coloridona. Aonde? Ai, ai, ai. Grudou na caveira. Puta, grudou na caveira. Nossa, tu arrastou agora. Saiu só um pouquinho, mas não dá nem pra ver. Não, vamos outra agora. Então, deixa essa aí secar e vai pra costela já, da barriga, que botam bem na barriga. Nossa, vamos nessa daqui então, gente. Olha essa carpa. É uma carpa, né? É. Olha o tamanho dessa tatuagem, gente. É maior que a minha mão. Logo aqui assim, ó. Tira o plástico. Nossa, o bagulho vai ficar muito louco. Cabe certinho? Vê aí. Acho que não cabe não, hein? Vê aí. O corpo é muito pequenininho. Pera, calma, não encosta, não encosta. Não sei, acho que vai faltar um pedacinho de nada. Acabou, velho. Vai, encosta, vai. É o jeito de encostar, pra ver. Gruda aí, o que pegar, pegou. Aí, agora vai. Agora foi. Já vem aqui, irmão. A cabeçona na frente do vídeo. Pagarem, pelo amor de Deus, minha carpa. Eu tô dura aqui. Nossa, Daniela. Muito foda. Ficou? Nossa, meu Deus. Ficou muito louca. Nossa, ficou top, muito top, louca. Top, top. Vou fazer um desfile. Vamos mais. Nossa, Cristian. Nossa, o bagulho ficou muito louco. Gente, imagina, do nada eu cubro todo o meu corpo. Vamos mais aqui em cima. Vamos cobrir esses bracinhos. Vamos colocar vários agora, vai. Ó, tem do foninho, tem do cachorrinho. Vamos ter vários aqui assim, ó, no é, rosto. Tem mais duas, ó. No rosto agora, no rosto. Vamos colocar um cachorrinho aqui no rosto. Na bem testa. Na minha bochecha, na minha bochecha. Não, na bochecha não, pera. Na testa. Ah, vai zoar também, né? Ou em cima da caveira. Aqui assim, ó. Tirou o plástico. Tirei, cobri ele com água. Isso, assim, ó, tem que ser. Molhou tudo? Vamos fazer o seguinte agora. Vamos colar todas e a gente tira todas ao mesmo tempo. Editou? Agora coloca aí um time-lapse. Passando rapidinho, a gente colocando todas. E daqui a pouco a gente mostra o resultado. O meu corpo todinho tatuado. Vamos tirar agora a primeira fase. Se eu continuar com isso daqui, daqui a pouco eles vão quebrar. Tira isso daqui primeiro. Nossa, perfeito, cachorrinho. Eu não posso mexer muito. Agora tirei. Esse. Caramba. Nossa, muito foda. Olha essa coruja. Nossa, que da hora. Nossa. Tá ficando tipo tatuadona mesmo. Nossa, velho. Muito louco, Daniela. Caraca, eu tô com medo de sorrir aqui. Pode sorrir normal? Pode, não dá nada não. Não, ficou top, ficou top. Vamos mais, vamos mais. Que foda, muito top. Mano, nossa, engraçado. Tô ficando assustada de verdade. Eu falei, tá ficando outra pessoa. Meu Deus do céu. A patinha ficou top. A patinha ficou bem na maçãzinha do meu rosto, ó. Meu Deus do céu. O que é que eu tô fazendo? O que a quarentena fez com que a quarentena tá fazendo comigo? Aff, pegou. Nossa, Daniela, tá me assustando, Daniela. Muito bom já aí, tá ligado, meu parceiro? Ô, fica na moral aí no CD, tá entendendo? Pra ficar tipo aqui no ombrinho assim, que não pegue na caveira. Então isso vai ser foda. Nossa, melhor até agora. Nossa, chama! Tá ficando outra pessoa. Vou fazer o seguinte, agora eu vou cortar o vídeo. Eu vou me preencher com todas as tatuagens que chegaram aqui, que são muitas. Olha ali na mesa. Ainda tem algumas aqui. Não vou deixar sobrar nenhuma. Vou preencher aqui em cima, a barriga e o rosto. Se você tá gostando desse vídeo, deixa aquele like gostosinho na moreninha. Porque eu tô cobrindo todo o meu corpo de tatuagem só pra passar o tempo nessa quarentena. Então eu quero muito like, meta de like. 50 mil. Não, 50 mil é muito pouco. Uou! Yeah, minha galera. Mano, vamos botar aí. Eu quero 100 mil likes nesse vídeo. Mais 100 mil likes pelo meu corpinho todo tatuado, que vai voltar daqui a pouco. Au! Já volto. Galera, eu quero saber se vocês estão prontos pra receber a nova Dani. Gente, eu coloquei todas as tatuagens. Só sobraram algumas ali, que são as maiores, que não tem espaço pra colocar. E eu vou aparecer. Quero contagem regressiva na tela editor. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. E pode deixar no like pra mais nova tatuada do YouTube. Música, editor. Cristian do
aconteceu? Parecendo o Guimê, mulher. Contando os plaquinhas de 100 dentro de um Citroën. Caraca. E aí, família? Vamos dar um look aí. Olha minha barriga, Cristian. Ducha, ducha, ducha. Gente, olha essa. No gogozão. Quem gostou da minha tatuagem? Olha essa daqui que eu coloquei aqui, vocês conseguem ver aí, gente? Imagina tu assim, de verdade? Imagina minha mãe vivendo assim. Primeiro que ela dá uma... da cabeça. Ó, sobraram tipo umas grandonas aqui, mas tipo, vou colocar onde? Quase realizei ali, né? Eu queria o corpo todo mesmo, tipo, a perna, a barriga, as costas, eu queria tudo. Nossa, ficou muito louco. Mas é a forma, você assusta? Eu ia falar isso, vai no forno pra ver a reação dela. Pega ela ali também, então. Ela deu uma estranhada. Vou encher ela pra ver se era tua. Oh. Tá me olhando estranho, tá, né? Tá fixado, hein, tio? Então o vídeo de hoje foi esse. Já pintei meu cabelo, já pintei meu corpo. O que será o dia de amanhã? Família, se você gostou desse vídeo, deixa o like. Se inscreva no canal para os próximos vídeos. Dani Russo Moreninha estará sempre aqui pra ficar uns minutos junto com você. Se você não tá ligado, nós é foda, o resto é moda. E eu não tenho culpa de ser a mais tatuada do bairro. Do tchau, tchau, do tchau. Eu poderia ir lá na minha mãe, né? Ver a reação dela, mas mó rolê, quarentena não dá. Deixa pra lá. Em época de coronavírus, não podemos vacilar. Falou, tchau!